Olá a todas e a todos, bom dia para vocês. A gente inicia o dia de hoje com mais um webinar com Carlos Sanches, justamente para dar esse apoio para o secretário de Educação, equipes de Secretaria de Educação e gestores escolares que estão justamente passando por esse momento de crise. Enfim, o para dar esse suporte. Eu gostaria de apresentar o Carlos para quem ainda não conhece, né? O Carlos, ele é mestrando em Educação pela PUC Paraná, conselheiro do Conselho Estadual de Educação do Paraná e membro do Instituto Campanha Nacional pelo Direito à Educação. O Carlos foi presidente da UNDIME Nacional e do Conselho Nacional do Fundeb e coordenou a elaboração e desenvolvimento da plataforma Conviva Educação. Atualmente, o Carlos é consultor nessa área de gestão educacional e está nos apoiando aqui no PVE com relação a todas as videoconferências diárias que a gente está organizando. E o webinar de hoje é sobre regulamentação de ensino à distância durante a suspensão das aulas. A organização da oferta à distância durante esse período de interrupção das aulas, ela deve seguir as normas dos sistemas de ensino. Do contrário, ela não pode ser validada como período letivo. Carlos, vamos falar um pouquinho sobre esse assunto? Bom dia. Bom dia, Carol. Bom dia a cada um de vocês. A gente já começa o dia de hoje e vê que a sala está cheia já, né? E cada vez entrando mais gente. Isso é muito bacana, é muito legal. E ontem eu conversava com a Carol e isso tem mudado a rotina de todos nós, né? A nossa rotina, a rotina de vocês. Eu, por exemplo, viajava quase que diariamente, né? E aí me tornei um ser mais presente na minha casa. E quando tudo isso passar e nós vamos vencer essa batalha, né, Carol? Todos nós vamos sentir um pouco de saudades desse momento, porque é um momento rico de interação e todos nós crescemos e ganhamos muito. Mas é um privilégio grande estar aqui, uma oportunidade maravilhosa, e eu agradeço muito a confiança do Instituto Votorantim pela possibilidade que nós temos. Então, conforme definição de vocês, indicação de vocês, nós vamos ter a oportunidade hoje de conversar um pouquinho mais aprofundado sobre a questão da oferta à distância e, sobretudo, sobre essa questão da regulamentação, como isso efetivamente pode se materializar, pode apoiar os gestores municipais neste momento que a gente está vivendo. E, principalmente, o que pode e o que não pode. Vamos falar da recomendação da Undime. Aliás, ainda ontem eu trocava mensagem com o presidente da Undime e o Instituto Votorantim já fez o convite para o presidente da Undime, para o convívio a participarem. É uma questão de ajustar a agenda e também teremos a participação em uma das nossas videoconferências aqui, a presença da Undime. Mas também vamos tratar do comunicado do Ministério da Educação, que saiu ontem à noite, né, do Conselho Nacional de Educação. Vamos falar de todas essas questões. Podemos começar, Carol? Carlos, vamos mandar a primeira pergunta Vamos lá, primeiro, vamos lá, e aí vamos lá. a gente inicia o trabalho. Ana Clara, se você puder mandar para a gente aqui no grupo a primeira pergunta. A primeira pergunta, ela fala sobre os principais desafios, né, para implementar ou realizar ensino à distância no seu município. Então, ela pergunta quais são esses desafios. Tem uma série de possibilidades de respostas, né, existência de legislação adequada, conhecer a legislação sobre educação à distância, preparo dos docentes, infraestrutura, cultura e resistência, preparo dos estudantes e famílias, organização e preparo de materiais e conteúdos, escolha de plataforma para educação à distância e orçamentos e recursos. Qual desses itens é o principal desafio para você implementar o ensino à distância no seu município? Assim que a gente tiver uma quantidade grande de perguntas, a gente volta com essas respostas para discutir um pouco mais sobre esse assunto. Vamos lá, Carlos? Obrigada. Muito bom. E é importante todos responderem, porque a partir disso a gente também pode fazer algumas análises aqui. E lembrando que à medida que você responde, automaticamente vai sair da tua tela aqui o questionário, vai sair da tua tela o material e aí você não vai mais ter na frente da sua tela o material. Mas esse tema é extremamente importante porque a gente está aí aprendendo muita coisa nesse momento, né, Carol? E aí, essa questão da regulamentação da oferta à distância é algo que não estava presente no cotidiano das nossas redes de ensino. Por quê? Porque quando a gente tem os cursos de educação infantil, de ensino fundamental, de EJA, de educação especial, todos os cursos eles são normatizados, mas eles são autorizados
E as nossas instituições são credenciadas nos sistemas de ensino para a oferta presencial. E aí, tudo foi montado, a matriz curricular foi montada nesse sentido, a estrutura da instituição de ensino, o projeto político-pedagógico, a estrutura da proposta curricular pedagógica dentro do projeto pedagógico, tudo, né, o regimento escolar, tudo isso foi construído a partir de uma lógica de ensino presencial, de oferta presencial. E aí nos deparamos com essa situação e, evidentemente, surge a possibilidade de oferta à distância. Então, vamos tentar entender, à luz da legislação, o que é, o que não é possível, como isso pode ser feito e como, efetivamente, as redes de ensino podem utilizar esta possibilidade neste momento da pandemia do coronavírus. Só para lembrar, quem está chegando agora está vendo no canto esquerdo de baixo da sua tela uma pesquisa e a gente pede para que vocês respondam essa pesquisa, por favor, para que vocês possam responder e que a gente tenha mais informações para poder interagir com vocês aqui hoje, tá? Mas vamos começar aqui a nossa análise e de quando em vez acontece isso, quando a gente mexe na tela, Carol, dá um probleminha, a gente tem que lançar novamente aqui o nosso material, mas quando, ó, de novo, mas já vai liberar, mas quando a gente tem a possibilidade de discutir a oferta da educação à distância, pronto, a qual foi? Eu gostaria de começar essa nossa discussão fazendo uma análise com vocês a partir de três questões que eu julgo fundamentais, Carol, neste momento. A primeira delas, a oferta à distância que nós pretendemos neste momento, ela é para atender o direito do estudante? Nós estamos preocupados em organizar educação à distância nesse momento para que os estudantes possam efetivamente ter o seu direito, que está lá no texto da Constituição Federal, o seu direito à educação garantido? Nós queremos cumprir o calendário escolar? Por que que a gente quer ofertar à distância? Ah, é porque a gente quer cumprir o calendário escolar, não quer trabalhar da metade de dezembro para frente, não quer entrar em janeiro, não quer entrar em fevereiro e em março, bah, isso não existe de jeito nenhum. Ou nós queremos resolver o problema das mantenedoras das redes de ensino? Por que que a gente quer fazer essa discussão para a oferta de educação à distância no Brasil? Essa é uma questão que incomoda, Carol, a todos nós. Essa é uma questão que precisa ser refletida junto com cada equipe de cada Secretaria de Educação. Aí eu gostaria de estimular muito que a gente pudesse efetivamente começar dentro de cada secretaria, mas, sobretudo, conversar com a direção de cada uma das unidades escolares, conversar com o conselho escolar, porque, evidentemente, nós temos que lembrar que a legislação determina que o conselho escolar é a instância máxima dentro de cada instituição de ensino. E as decisões, a aprovação, a validação, inclusive, do projeto político-pedagógico, deve ser feita pelo conselho escolar, que tem a participação da direção, que tem a participação dos professores, que tem a participação também da representação dos pais, né? E dos estudantes, quando há a possibilidade, quando eles são maiores de 18 anos. Então, é preciso, primeiro, antes de qualquer questão, antes de qualquer decisão, antes de providenciar plataforma, antes de adotar qualquer nova medida, é preciso refletir com profundidade por que nós vamos buscar a oferta à distância neste momento. E eu sei que surge na cabeça de vocês uma pergunta que é: nossa, o Carlos Eduardo está criando dificuldade, acho que ele vai falar ali na frente que não é para ofertar à distância. Não, em hipótese alguma. O que o PVE propõe neste momento para todos nós é uma reflexão mais aprofundada, é uma decisão horizontal, é a possibilidade de efetivar aquilo que está no Plano Nacional de Educação, que é a busca pela gestão democrática. Se a gente quer tanto gestão democrática, aqui está um momento de a gente começar a tomar uma série de medidas que caminham em busca da gestão democrática. E envolver todos nessa discussão é fundamental. Eu acho que é possível, acho que é viável, daqui a pouco eu vou tratar disso,
a oferta à distância para um momento como este e em que é possível. Também vou tratar a partir do aspecto legal, para efeito de regulamentação, de validação como período letivo. A gente já vai falar disso, né? Eu e ninguém pode ter nenhuma discordância em relação a isso. Contudo, eu acho que antecede a decisão de ofertar a educação à distância essa possibilidade de uma discussão mais aprofundada, essa possibilidade de uma análise do que é efetivamente a organização da minha rede, quais são os objetivos, onde eu quero chegar, que eu quero com isso. Porque senão nós vamos implementar uma série de medidas que poderão até cumprir carga horária, mas que estarão muito distantes de atender o direito do estudante, que é o direito consagrado no texto da Constituição Federal e é o esforço de todos nós. E aí eu gostaria de fazer uma análise neste momento que a gente pudesse entender um pouco sobre a questão da oferta à distância, né? Essa oferta, por meio de recursos tecnológicos, ela é possível neste momento. Contudo, a primeira observação que eu faço, o primeiro registro, o primeiro ponto que eu chamo a atenção de cada um de vocês é: a oferta à distância, neste momento, ela é possível especificamente neste período da pandemia. Depois que acabar a Covid-19, em hipótese alguma, nós podemos lançar mão de medidas como esta, porque a oferta da educação básica, ela deve ser presencial, com a possibilidade à distância, que daqui a pouco a gente vai ver, vamos entender um pouquinho mais isso, vamos entender como isso funciona, vamos entender como isso se aplica. Contudo, eu preciso lembrar que essa oferta, nesse momento, ela é possível apenas para que a gente possa cumprir aquilo que está previsto na legislação e aquilo que há necessidade nesse momento para atender a demanda bastante posta, que é a demanda das redes e dos sistemas de ensino. Porém, para além da oferta à distância, nós temos outras estratégias possíveis neste momento. Estratégias que eu as chamo, não está na legislação, tá? Eu as defino desta maneira, que poderiam ser articulações e integrações, que têm o grande objetivo de minimizar o impacto da suspensão das aulas. Atividades de interação, que elas possam buscar bastante interação com os estudantes, para que a gente não tenha apenas o estudante todo o tempo com o celular na mão, com o tablet na mão, com joguinhos na mão, para que a gente tenha alguma atividade interacional, mas também que seja uma atividade lúdica. E também que a gente possa estimular, e acho que a Cláudia ontem falou um pouco disso, o João aprofundou bastante a semana passada, essa possibilidade de articulação com as famílias. Tem uma coisa que o João nos provocou a semana passada, que não sai da minha cabeça, que é, talvez este é o momento da escola pública buscar se aproximar das famílias dos estudantes. Olha que, muitas vezes, no cotidiano, e quando a gente começa a analisar dados, e o ano passado tivemos aqui algumas videoconferências, Carol, e numa delas especificamente nós fomos trabalhar sobre indicadores educacionais das redes de ensino, e a gente via algumas taxas elevadas de abandono, de reprovação. E a gente via, por outro aspecto, por outro lado também, um volume de estudantes nos níveis muito baixos no processo de evolução da aprendizagem, né? No nível básico e no nível insuficiente. E muitas vezes, eu sei que no cotidiano da gestão da Secretaria de Educação e dos diretores das escolas também, sempre está presente aquela fala de que a família atual se desestruturou, tudo sobrou para a escola não está dando conta. Não está dando conta mesmo. E talvez é importante, mais do que nunca, reforçar que esse não é o papel da escola, né? A escola é um local de interação social, é um local de aproximação, mas é um espaço de aprendizagem, né? Não podemos esquecer isso. E aí o João nos provocou
E isso tem ficado muito presente na minha cabeça, que é, talvez este é um momento ímpar na nossa história, porque ele nos possibilita articular uma série de ações de aproximação com as famílias. E você está louco, cara, dizer, a gente não pode fazer reunião de pais. Quem disse que a gente precisa fazer reunião de pais? A pergunta primeira é, quantos pais, eu tenho uma escola de 500 alunos, quantos pais tem celular? Quantos pais interagem com a escola, por exemplo, por meio de grupos de WhatsApp, diretamente com a direção, ou com os professores, ou com os coordenadores pedagógicos, supervisores, orientadores? Como nós usamos esta ferramenta tecnológica que, em tão pouco tempo, transformou a nossa vida e hoje, basta dizer que uma mensagem de WhatsApp, ela tem inclusive valor legal, né? Mas como uma ferramenta transformou em tão pouco tempo a vida das pessoas e nós na escola muitas vezes não estamos sabendo utilizar esta e outras ferramentas e não, e eu estou falando de WhatsApp aqui, mas eu não quero em hipótese alguma abandonar qualquer possibilidade de discutir qualquer rede social. Todas elas estão à nossa disposição. E nós temos visto aqui maravilhosas iniciativas. Inclusive, quero contar para vocês que a todo tempo eu entro no nosso grupo de WhatsApp e vejo ali, e hoje vou contar para vocês quanta inspiração a partir de tanta coisa que vocês colocaram no nosso grupo de WhatsApp, quantas ações maravilhosas que estão sendo desenvolvidas, inclusive na educação infantil, elas merecem o nosso reconhecimento público aqui, Carol. É muita coisa bacana que está sendo disponibilizada e compartilhada ali. Quanta coisa é possível fazer. Então, a provocação deste momento é como nós estamos buscando articulação e integração entre a escola e as famílias, não apenas com o objetivo da oferta à distância, mas com o objetivo de pensar em minimizar esse impacto que a suspensão das aulas está provocando na vida de cada criança e, infelizmente, vai provocar na trajetória escolar de cada criança. Eu gostaria de retomar também algo que a Cláudia falou ontem e naquelas possibilidades de estabelecermos aqueles planos de ação, né, imediatos agora, de articulação das nossas secretarias de educação. Essa deve ser uma das primeiras ações que deve nos incomodar, enquanto secretário de educação, enquanto equipe de secretaria, seja em qual for o setor. Mas, por exemplo, eu dentro da Secretaria de Educação, eu cuido de alimentação escolar. Beleza. Que trabalho eu fiz de articular as demais pessoas que compõem a equipe de alimentação escolar? Que trabalho eu fiz para articular as cozinheiras das escolas e junto ou estimulando as cozinheiras das escolas que elas possam entrar em contato, por exemplo, pelo WhatsApp, com as famílias das crianças para ver como está a alimentação das crianças, os pequenininhos, inclusive. Que lembranças nós estamos dando às famílias sobre esta atividade tão importante na vida de todo ser humano que é a alimentação e como que a escola está lembrando as famílias sobre os cuidados, sobre aquilo que é importante, o que as famílias estão recebendo da escola, sobre recomendação para a alimentação das crianças nesse momento. Eu falei de alimentação, poderia falar de qualquer outra coisa. Eu poderia falar de transporte, eu poderia falar de qualquer coisa. Ah, mas lá no interior não tem sinal de celular. Tudo bem. E onde tem? Então, é preciso que esta ação esteja presente no cotidiano e que a gente não pense apenas em qualquer atividade à distância. Ah, minha secretaria é muito pequena, não tem como eu organizar nenhuma atividade à distância, então eu fechei a secretaria e vamos embora todo mundo para casa e vamos voltar quando as aulas forem retomadas. Perdão, estava tomando um chazinho aqui. Em hipótese alguma, não, gente. A secretaria não pode ser fechada. Não é isso que nós temos que fazer agora. Mesmo que seja organizada de maneira à distância e remota, como aqui a gente está hoje, a secretaria tem que continuar trabalhando. Não é férias. A secretaria tem que permanecer com suas atividades. E aí, uma outra questão importante que eu queria retomar aqui para encerrar
é esta possibilidade. Esqueçamos agora um pouco a oferta à distância, mas também pela oferta à distância, mas esqueçamos a oferta à distância e vamos pensar na possibilidade de articulação e integração da escola. A possibilidade que nós temos do fortalecimento das dimensões afetivas e socioemocionais. Ontem a Cláudia entrou um pouco nisso também, o João também trouxe essa discussão. É uma oportunidade ímpar que a escola tem neste momento de buscar atingir tudo isso com outras alternativas que não seja apenas a busca pela oferta da educação à distância. Mas como a gente fala da oferta de atividades à distância, Carol, lembrando que está aqui a pergunta, para quem não respondeu ainda, está aparecendo no canto direito da tela. Conte um pouco quais são os principais desafios que você tem para implementar, para realizar ensino à distância no seu município nesse momento. Responde aqui para a gente, a Carol vai apurar essas informações e nós vamos interagir, vamos conversar um pouco sobre elas ainda no dia de hoje. Então é importante você responder. E quem não está vendo, fica tranquilo, é porque você já respondeu, tá? Aí por isso não vai aparecer na sua tela. Mas vamos retomar aqui, Carol. Quando a gente fala aí da questão da oferta de atividades à distância, vamos agora entender melhor, com maior profundidade, isso, para que a gente não cometa nenhum equívoco. Imagina que a secretaria faz um esforço danado, faz um monte de coisa, faz tudo, beleza. Dali a pouco retomam as aulas. E a gente vai ver que não vai poder validar essa oferta à distância como período letivo. Então, cuidado, vamos adotar os procedimentos adequados, porque a oferta à distância, ela é possível neste momento no Brasil, no ensino fundamental, no ensino médio, na educação profissional, na educação de jovens adultos e na educação especial. Ô, Carlos Eduardo, você esqueceu de dar mais um clique aí para colocar a educação infantil. Não, não esqueci e vou falar para vocês, e daqui a pouco eu vou explicar isso em detalhes. Não existe a possibilidade de oferta à distância de educação infantil regulamentada neste momento no Brasil, porque não tem previsão da lei. Não tem previsão na lei de diretrizes básicas de educação. Não, mas existe um decreto federal. Sim, existe o decreto 9057 de 2017. Nós vamos falar dele, nós vamos entrar nele, nós vamos conhecê-lo daqui a pouco e nós vamos ver que não existe norma hoje regulamentando a oferta de educação à distância. Ah, Carlos Eduardo, mas aqui no meu sistema de ensino, o meu Conselho Municipal de Educação fez e autorizou. Beleza, eu gostaria de ver, até para entender qual é o fundamento legal utilizado. Até porque ontem um Jimmy nos pediu, e teremos aqui o presidente da Undime na semana que vem, mas a Undime expediu um posicionamento e retoma com bastante clareza essa questão. E também saiu uma nota do Ministério da Educação, que a gente também vai vê-la daqui a pouco, vai entendê-la ponto a ponto daqui a pouco, Carol, e ela retoma essa questão de que nós não temos marcos legais para organizar a oferta de educação infantil, e daqui a pouco eu volto a falar disso. Mas, quando a gente está falando da oferta de atividades à distância, eu gostaria de fazer um registro aqui muito importante. Não estamos falando apenas de oferta EAD, por meio de tecnologia. Também pode ser considerada oferta de atividades à distância, atividades remotas, materiais impressos, recursos pedagógicos, atividades complementares, uma série de recursos pedagógicos, uma série de recursos pedagógicos, esses e muitos outros podem ser compreendidos como atividades à distância e não apenas aquele recurso tecnológico. Porque quando a gente fala oferta à distância, na nossa cabeça vem aquelas três letrinhas: E maiúsculo, A minúsculo, D de dado maiúsculo, EAD. É apenas essa forma? Não. Tem muitas instituições aqui no grupo do PV, a gente está vendo grandes articulações que não utilizam ferramenta tecnológica à distância, aula à distância. Nós temos uma série de ações, nós temos aqui, por exemplo, atividades que foram organizadas
em parceria com meios de comunicação, inclusive meios tradicionais, não são nem as redes sociais, meios tradicionais. Por isso que eu gostaria de fazer esse destaque inicial para dizer que, quando nós formos solicitar ao nosso Conselho Municipal, se somos sistema, ou ao nosso Conselho Estadual, nós temos que tratar da possibilidade, podemos, não é que nós temos, nós podemos tratar da possibilidade não apenas da oferta EAD, mas podemos tratar também da organização de atividades à distância. Por exemplo, e aí nós vamos ver como validar isso daqui a pouco. Calma, uma coisa cada vez. Eu sei que já tem pergunta, Carol. Calma, uma coisa cada vez, tá? Mas aqui vamos construir um raciocínio para tentar fechar o leque inteiro, tá bom? Mas o conselho pode utilizar também essas atividades à distância. Por exemplo, a escola pega um conjunto de materiais, não apenas livro didático, mas outros materiais que ela consiga acessar, ou a secretaria consiga acessar, ou outros recursos pedagógicos, e os alunos recebem isso, trabalham isso nas escolas, nas suas casas, perdão, com o apoio das famílias. O que vai precisar depois é criar um mecanismo de contabilizar. Frequência não é possível, então contabilizar a participação do aluno para poder validar a atividade. Daqui a pouco a gente vai falar disso. Mas oferta à distância não se resume apenas em educação à distância por meio de recurso tecnológico. Agora, a oferta à distância ela é possível. Primeiro, para respeitar o direito de todos e cada um. Ah, mas você sempre fala do direito de todos e cada um. Gente, ela vai ser considerada como efetiva, como legal, e ela poderá ser validada como período letivo se ela for uma oferta para todos, mas se ela for também na individualidade para cada um. Uma coisa é, por exemplo, ah, decidi que eu fiz a parceria com o Google, que tem lá uma ferramenta que é o Classroom, que é ótima, sensacional e maravilhosa, e eu estou ofertando para todo mundo. Show de bola. Cada um vai poder acessar? Então, não adianta apenas a atividade ser para todos. Ela tem que, na individualidade, ser também acessível a cada um. Outra questão importante é que quando a gente utiliza recursos pedagógicos e recursos tecnológicos, nós podemos ter a capacidade de atender uma demanda muito grande da especificidade em cada localidade. Porém, pode ser que mesmo os recursos pedagógicos e tecnológicos, eles não sejam acessíveis para todos por conta da realidade local. Hipoteticamente, digamos que nós temos um município em que 10 escolas urbanas, 2 rurais. E nas escolas rurais, para alguns alunos, eu até consigo disponibilizar alguma atividade porque eles têm acesso à internet. Para outros, não. E nas 10 urbanas que eu tenho, alguns alunos vêm do meio rural e esses também não conseguem ter acesso, por exemplo. Vocês já estão vendo de cara que para esses alunos da escola rural, onde não é acessível um recurso tecnológico, e mesmo para esses alunos da área urbana, mas que residem lá no meio rural, também não é acessível um recurso tecnológico, esta oferta não foi universal. Ela não atendeu a todos. E aí, para esses que não tiveram essa oferta atendida, nós teremos que garantir a reposição de conteúdos e carga horária equivalente. Porque o direito de cada um precisa ser assegurado. Mas, sobretudo, por favor, eu sou muito chato nesse ponto. Eu gosto muito de que as coisas possam ser feitas dentro da lei para que a gente depois não tenha dor de cabeça. A oferta à distância ela é possível respeitando as normas dos sistemas de ensino. E aí, se o seu conselho ainda não baixou norma, é preciso ver a norma. E se mesmo que o seu conselho baixou uma norma, essa norma ainda não está clara, Carol, ela ainda não é transparente, ela ainda não dá conta de resolver tudo, é preciso ir lá e consultar o sistema de ensino para não ofertar alguma coisa que depois não vai ter validade. Agora, mais do que nunca, se nós estamos organizando atividades à distância, e volto aqui o esforço de Jacareí, todas as cidades ali na região estão fazendo um esforço maravilhoso, sensacional.
Ótimo. Agora a gente tem que validar isso se nós queremos computar como período letivo. Para validar, nós vamos ter que seguir a regra definida pelo sistema de ensino. Ah, o sistema não validou, não estabeleceu a regra. Ele vai ter que estabelecer, porque a legislação precisa ser cumprida nesse sentido. E aí, aqui agora eu faço uma pausa, daqui a pouco eu vou retomar e vamos entrar bem na questão dos marcos legais, da LDB, do decreto federal e de tudo mais. Mas e a educação infantil, Carlos Eduardo? É possível organizar educação à distância? Não, em hipótese alguma. Ah, mas o meu conselho aqui falou e escreveu que educação à distância com aula à distância. Gostaria de conhecer o fundamento legal que o conselho utilizou, porque a gente não consegue encontrar amparo na legislação. Observe que o artigo 32 da LDB fala que o ensino fundamental ele é obrigatório e ele será, parágrafo 4º, presencial. Porém, é possível utilizar o ensino à distância, o ensino fundamental, em situações emergenciais. A partir daqui, um conselho de educação estadual ou municipal consegue regulamentar a oferta à distância para o ensino fundamental e suas modalidades. Tempo integral, EJA, educação especial. Mas e para a educação infantil, Carlos Eduardo? Então vamos pegar aquele decreto federal que fala da educação infantil. Está aqui o decreto federal 9057, que ele fala que cabe aos sistemas de ensino autorizar essa oferta à distância. Artigo 8º. Para ensino fundamental, para ensino médio, para educação profissional, para educação de jovens e adultos e para educação especial. Mas, Carlos Eduardo, por que você é contra a educação infantil? Muito pelo contrário, sou defensor e por isso que estou fazendo essa análise específica da educação infantil. Inclusive, quando eu fui secretário, eu tinha um apelido de secretário da educação infantil. Diz que eu privilegiava só a educação infantil. Gente, a educação infantil, se nós pegarmos as diretrizes curriculares da educação infantil, se a gente pegar lá as diretrizes de 2010 do Conselho Nacional de Educação, a gente vai observar que é regra a interação permanente, presente, entre professor e aluno. Isso fundamenta as diretrizes curriculares da educação infantil. A partir disso, não há nos marcos legais no Brasil uma previsão da possibilidade de oferta, mesmo nesse momento, de educação infantil à distância para efeito de validação e comprovação como período letivo. Ainda não há. Pode ser que daqui a pouco vai existir, Carol. Ainda não há. Por que isso? Quando a gente trata dessa questão de validação, daqui a pouco eu vou retomar isso, tá? Nós precisamos cumprir algumas regras, porque senão isso não poderá ser considerado como período letivo. Por que eu estou falando isso? É muito claro o que a gente tem na legislação hoje, né? Inclusive ontem, eu quero só pegar aqui para a gente poder colocar na tela, Carol, para todo mundo ver, um posicionamento que a Undime Nacional publicou sobre a questão da oferta à distância, né? E a Undime, já cumprimentei o presidente da Undime por isso, já cumprimentei alguns diretores da Undime por isso, faz uma recomendação e uma ressalva especial de uma análise da oferta. Por que não é possível oferta à distância na educação infantil? Evidente que é um DIME e é uma posição da Undime, a qual nós temos que respeitar. É uma posição da Undime, isso aqui não é lei. A Undime recomenda que a possibilidade de oferta de educação à distância nos anos finais. Há uma preocupação da Undime quanto à oferta nos anos iniciais do ensino fundamental. É um posicionamento. Porém, pela legislação, que fique claro, né, Carol? Sempre é importante a gente retomar. Pela legislação, é possível, se os sistemas de ensino regulamentarem essa possibilidade neste momento. Mas a Undime faz isso para que possa efetivamente defender aquilo que está previsto na legislação. É por isso que a Undime Nacional faz aquela ressalva daquele tamanho ali que a gente viu, com aquela importância que dá para a educação infantil da forma como a gente viu.
E aproveitando, Carol, que nesse momento nós estamos aqui com a sala cheia, lotada, aliás, todos os dias, né? A sala é bastante lotada. Eu queria lembrar que ontem, inclusive, nós publicamos um grupo, muita gente interagiu sobre isso. O Conselho Nacional de Educação, ele fez uma orientação, né? Sobre essa questão que nós estamos vivendo no momento. Ela não é específica sobre apenas educação infantil, né? Mas isso já está no grupo, a gente vai reenviar de novo, tá? O link vai ficar na apresentação também. É só clicar na apresentação que vocês vão receber à tarde, junto com a gravação da videoconferência, e vocês vão poder acessar. Quem ainda não conseguiu esta notificação, mas inclusive a Carol, eu não consigo pôr daqui, mas a Carol já vai pegar o link e já vai colocar aí no chat, tanto para todo mundo também poder acessar, Carol, e poder ver. Eu já coloquei ali para você, se puder replicar ali, por gentileza, Carol. Mas o Conselho Nacional de Educação faz esta observação e retoma aquilo, né? É possível oferta à distância nesse momento? Quem autoriza? O Conselho Nacional fala: sim, é possível, mas tem que seguir o que está na legislação, tem que seguir o que está na LDB. Ah, mas quem que autoriza? Quem tem que autorizar são os conselhos estaduais e municipais de educação que normatizam e regulamentam a rede de ensino. Se você é rede e está ligado ao sistema estadual, você vai seguir a norma do sistema estadual, a norma que o conselho estadual baixou. E se você é um sistema municipal, é a norma que o seu conselho municipal de educação baixou. E aí, o Conselho Nacional retoma e reitera: olha, é possível no ensino fundamental, no ensino médio, na educação profissional, de nível médio, claro, educação de jovens e adultos, educação especial, tá? E foi legal porque fez na forma de perguntas, e é justamente as perguntas que vêm, né? Mas a LDB não diz que ensino fundamental vai ser presencial. A LDB fala no artigo 32 que ensino fundamental é presencial, mas lá no artigo 4, como a gente acabou de falar, abre essa possibilidade. O ensino médio está lá no artigo 36, inciso 11, né? Mas os municípios ofertam ensino fundamental, tá? E ainda retomo o que está previsto lá no artigo 8º do Decreto Federal 9057, tá? Por que que eu estou retomando tudo isso, né? Eu estou procurando dar fundamento legal porque eu tenho visto uma confusão danada e eu tenho visto muita orientação equivocada. E todo mundo que faz orientação com sentido de ajudar. Contudo, nós não podemos tomar uma decisão que contraria a legislação. Nós não podemos decidir algo e falar: ah, eu fiz, eu estou fazendo, é que deu. Mas fez com base em quê? Qual é a lei que autoriza isso? Lembre que na administração pública, toda ação tem que ser precedida de um ato legal que regulamente e que normatize essa ação. Aí o conselho vem, fala de atividades à distância, como elas podem ser aproveitadas, a gente já vai falar disso, tá? E o conselho faz mais uma série de recomendações nesse sentido, Carol, que são recomendações extremamente importantes, que a gente não pode esquecer delas, que a gente precisa efetivamente que elas sejam respeitadas, para que a gente possa validar esse esforço que nós estamos fazendo, para que a atividade depois possa computar como período letivo. Porque se não for assim, não poderá ser computado como período letivo, né? E aí eu retomo aqui aquilo que a gente estava falando. E gostaria de lembrar que na educação infantil, portanto, não é possível. É possível apenas no ensino fundamental médio, na educação especial, na educação de jovens adultos. E eu sei que está a pergunta aí, Carol, já chegou um monte de pergunta. Mas, Carlos Eduardo, como é que vai fazer a oferta à distância na educação especial? Depende, gente. Os sistemas de ensino, quando forem regulamentar essa matéria, eles não vão engessar e dizer: escola, faz assim, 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 assado. Por quê? A LDB é muito clara, ela dá autonomia para a instituição de ensino. Quem tem que construir seu projeto político-pedagógico, sua proposta pedagógica, quem tem que construir estratégias metodológicas para ofertar educação é a escola.
É autonomia, brigamos tanto por isso, está lá no artigo 206 da Constituição, lembra? Do segundo e terceiro inciso do artigo 206 da Constituição, a briga nossa, no Brasil inteiro, para podermos ter essa autonomia, e essa autonomia se materializa na LDB a partir da decisão da instituição de ensino. E então a oferta à distância na educação especial ela é complexa, por quê? Ela tem que respeitar os diferentes tipos de deficiência que existem, mas não podemos olhar apenas para as deficiências. Nós temos que lembrar dos estudantes que têm altas habilidades, que têm transtornos. Todo esse público precisa ser, na sua individualidade, atendido. Por isso, Carol, mais do que nunca, Carol, é preciso que a equipe da Secretaria de Educação não decida só, que ouça os professores. E no caso da educação especial, a equipe da secretaria com os professores que trabalham na educação especial tem que desenvolver estratégias em conjunto para poder tentar organizar essa oferta especial. Ou mesmo atividades remotas, né? Não precisamos utilizar apenas o mecanismo da tecnologia, da educação à distância. Podemos trabalhar com outros tipos de atividades. Mas é a autonomia da escola que tem que prevalecer nesse momento para definir estas atividades. E aí, considerando que para oferta de educação infantil do ensino fundamental do ensino médio, além das suas modalidades, por exemplo, EJA, educação especial, tempo integral, né? A instituição de ensino ela foi credenciada pelos sistemas de ensino para ofertar ensino presencial. Ela foi autorizada, os cursos, né, eles foram autorizados e foram reconhecidos também para oferta presencial. Se nós partimos deste ponto de vista que as escolas, esqueçamos aqui a pandemia, o que nós temos nas escolas hoje foi autorizado, foi credenciado, foi autorizado para oferta presencial. Então, nós vamos ter que normatizar neste momento, nós vamos ter que ver qual é a norma que o sistema de ensino tem para a gente poder regularizar qualquer oferta à distância. Porque se a gente não regularizar essa oferta, Carol, não terá nenhum valor. Ah, mas a gente fez, agora tem que considerar. Fez como? De que jeito? Ah, mas isso é muito chato, isso é muito minucioso. Eu preciso ser minucioso no pé da letra da legislação, porque há uma enorme preocupação neste momento de um conjunto de atividades, Carol, que estão sendo desenvolvidas no Brasil inteiro e que daqui a pouco não serão validadas pelos sistemas de ensino como integrantes do período letivo para abater aí do período letivo. Então, gente, temos que seguir a regra, porque os cursos que nós temos hoje, eles foram, as escolas foram credenciadas, mas os cursos foram autorizados e reconhecidos como presenciais e não à distância. Se neste momento, que pode durar, todo mundo achava que era duas, né? Eu estou falando que vai passar de 10. Sei lá se vai durar 6, 8, 10, 12, 18 semanas. Este período, ele precisa de uma autorização específica. E aí tem que seguir a norma do sistema de ensino. E aí as atividades à distância, Carol, elas devem ser para a gente efetivamente poder considerar elas, validar elas como período letivo, né? Elas têm que ser definidas pela instituição de ensino sob a responsabilidade do professor da turma ou do professor do componente curricular. Fico preocupado com algumas ações que eu estou vendo pelo Brasil inteiro, em que as aulas são simplesmente lançadas e elas não estão respeitando aquilo que faz parte do projeto político-pedagógico e da proposta pedagógica. Gente, a LDB é clara. Nós precisamos seguir a legislação e precisamos seguir a norma dos sistemas de ensino. Imagina que você é professora, Carol, e aí agora é oferta à distância, aí a secretaria lança a mão, usa e chama o Carlos Eduardo para dar aula à distância no teu lugar. E aí? Como que faz isso? Isso está autorizado pelo sistema de ensino? Porque se não tiver autorizado, a secretaria não pode adotar essa metodologia.
Então, é preciso sentar lá com o sistema de ensino e falar: normatize e regulamente isso aqui para mim, porque a Carol não tem essa possibilidade de trabalhar, ou eu dei férias para a Carol, eu dei licença-prêmio para a Carol, eu vou usar outros professores, eu vou gravar um conjunto de aulas, e aí esse conjunto vai ser disparado, por exemplo, para todos os alunos. Isso tem que estar claro, porque senão depois vai bater na trave. Uma outra coisa é que as atividades à distância, elas devem usar metodologias por meio de recursos tecnológicos, e aí que tenham, falta alguma coisa aqui, desculpa, que vergonha, vou arrumar, mas que tenham autorização para isso. Não adianta eu querer usar um recurso tecnológico e o Conselho de Educação, por exemplo, falar: olha, não pode usar determinado recurso. E eu vou lá e uso justo aquele. Ah, mas aqui a norma do meu conselho não fala sobre isso. Ela está omissa. Tudo bem, então você pode usar. O meu medo é você usar algo que previamente já foi dito que não pode. Mas existe essa possibilidade? Existe. Ah, mas o meu não tem. Que bom que não tem. Que bom que não tem. Mas se tiver escrito que não pode ser daquela forma, com aquele recurso tecnológico, então, cuidado, aquela metodologia não é válida para este momento. Mas essas atividades, elas também devem estar incluídas no planejamento do professor, devem estar contempladas na proposta curricular pedagógica da instituição. Porque senão, daqui a pouco, o que que vai acontecer? Eu tenho muita preocupação que a gente vai trabalhar com estudante, por exemplo, de primeiro ano, um tema, vou pegar qualquer coisa aqui, fração. Isso é um tema para trabalhar dentro do currículo do município, fração é para a gente trabalhar no primeiro ano? Então, cuidado com o engessamento, cuidado com a padronização, cuidado com o jeito mais fácil. Ninguém está falando que não pode. Só estamos lembrando aqui todos os cuidados necessários para efetivamente validar essa proposta. Também, para a gente considerar como período letivo, a gente tem que lembrar que a atividade, ela tem que ter um controle de frequência ou participação do estudante. E ao longo desses dias, vocês estão vendo que eu tenho usado uma palavra chamada participação e não apenas frequência. Imaginemos que vai ser utilizada uma atividade remota e que esta atividade remota, ela é uma atividade em que ela se organiza de uma maneira diferente e que não tem como computar frequência. Mas tem como computar, Carol, participação. Pode ser validada? Pode. Agora, se o seu conselho de educação falou tem que ser frequência responder, acho que ninguém fez isso, tá? Mas eu tenho que levantar todas as hipóteses aqui. Esse é o nosso problema. Mas se o seu conselho foi lá e disse: olha, tem que ser conferida a frequência dia a dia em tempo real do estudante. Aí o conselho determinou que é assim. Ah, mas o conselho escreveu isso, mas eu queria também validar a participação. Aproveite, vai lá, dialogue com o conselho, tente que o conselho possa rever a sua norma e possa contemplar a participação. Eu defendo muito controle de participação e não apenas controle de frequência, porque eu defendo não apenas a EAD, eu defendo todas as atividades remotas que a gente possa utilizar neste momento. E as atividades desenvolvidas à distância nesse momento, Carol, elas precisam integrar o processo de avaliação do estudante. Ah, então você está falando que é para fazer uma prova para o estudante, uma prova sobre especificamente sobre isso? Não. De alguma forma, ao longo do ano, nos momentos em que o aluno será avaliado, isso, esses conteúdos, essa metodologia deve fazer parte desse processo de avaliação. Não estou falando para fazer prova específica, né? Nada disso, que fique muito bem claro e muito registrado aqui. Mas dentro da avaliação que vai ser aplicada no aluno, e a avaliação não é só prova, registre-se, a avaliação não é só prova, é observação e são tantas outras formas. Esta metodologia à distância tem que constar. Os conteúdos trabalhados têm que constar, Carol, de alguma forma, disso que foi trabalhado nesta metodologia, que é a metodologia da educação à distância. E aí eu preciso lembrar que, vamos entrar agora no outro ponto extremamente polêmico aqui, que é: nós queremos validar essa oferta à distância como período letivo.
Hoje, nesse momento, né, até antes de entrar no ar aqui ao vivo com todo mundo, estava em vigor a lei. Pode ser que saia a medida provisória agora e a gente não saiba, né? Mas hoje está em vigor o seguinte: artigo 24 da LDB, Ensino Fundamental e Ensino Médio, artigo 31, Educação Infantil. Está lá. 800 horas distribuídas em pelo menos 200 dias. E para o ensino superior, são 200 dias de efetivo trabalho acadêmico. Hoje está em vigor isso. Já falamos e reiteramos aqui, aproveitando todo mundo que está presente aqui na sala, quase 370 pessoas estão aqui conosco agora. Obrigado pela participação de todos. Olha, existe a proposta da deputada Maria do Rosário, um projeto de lei que está na Câmara. O Ministério da Educação disse que deve baixar uma medida provisória e parece que tem uns senadores lá que também querem fazer um projeto de lei. Se for alterado o período de 200 dias e mantidas as 800 horas, uma série de estratégias podem ser tomadas e podemos considerar isso que a gente ofertou à distância e aquilo que vai ter que ser recomposto, reorganizado o calendário escolar, vai considerar essa decisão. Pode ser que a decisão diminua também os dias letivos. Nós não sabemos o que vai acontecer. E aí tem gente que fala, mas Carlos Eduardo, eu preciso definir hoje. O prefeito quer que eu responda o Ministério Público hoje, conto como vai ser a reposição. Que reposição nós estamos falando? Reposição de quanto tempo, se a gente não sabe quanto tempo vai ficar parado? Reposição do quê? Se já temos a indicação de que a LDB vai ser alterada. Gente, de novo falo, respira. Calma. Eu sei que é fácil falar calma do lado de cá, né? Quem não tá com abacaxi espinhoso e azedo na mão. É muito mais fácil para mim, tá? Mas eu já tive aí também, tá? Em período de H1N1 e era inclusive presidente do time nacional, o caos. Gente, respira, calma, espera termos fundamento legal para definir reorganização de período letivo ou até validação do período daquilo que a gente trabalhou como atividade à distância. Espera sabermos se vamos ficar parados, né, 2, 3, 4, 5, 10, 20 semanas. Calma. É, mas tem muita gente, inclusive a Cláudia ontem falou da possibilidade de se ir tão longe e a gente perca esse resto de primeiro semestre. Sim. Não sabemos quanto tempo vai durar. Eu, cada vez que eu vejo o ministro da Saúde falar, parece que ele está assim. Ele chegou numa escada. E cada dia ele sobe um degrau a mais. Parece que cada dia esse período de isolamento social, eu fico com essa impressão. E ele é um cara extremamente técnico. O trabalho dele, na minha opinião, merece todo o louvor pautado aí nas recomendações da OMS, uma equipe muito bem organizada no Ministério da Saúde. E eu fico com a impressão que cada dia que ele fala, parece que ele subiu um degrau a mais, né? E me parece que cada dia está empurrando mais para frente esse período de isolamento social. Então, calma, gente, calma. Porém, para efeito de validação, nós temos que entender que nós vamos validar aquilo que a gente fez de acordo com a norma do sistema de ensino. E quanto período ainda nós vamos ter que trabalhar depende das alterações que nós vamos ter na LDB. Por quê? Se considerarmos que está em vigor hoje, essa previsão de 800 horas e 200 dias, ela é bionívoca. Vocês viram eu falar tanto essa palavra aqui, né? Bionívoca. Por que bionívoca? Ela é bionívoca porque 800 horas e 200 dias têm a mesma importância. Um tem mais importância que o outro. Eu estou cansado de ouvir, desculpa falar aqui, tanta besteira esses dias em que as pessoas falam: não, está escrito na LDB que o que prevalece é 800 horas, 200 dias não precisa ser cumprido. Por favor, onde que isso está escrito na LDB? Ah, porque a legislação educacional fala que tem que cumprir 800 horas e não 200 dias letivos. Por favor, aonde isso está escrito, em qual lei? Eu não conheço, trabalho com isso, quero conhecer. Por favor, me ajude e me traga, porque eu não conheço. Então, gente, vamos respirar e vamos esperar um pouquinho para a gente saber o que fazer, como fazer, por quê? Vai ter a medida provisória do governo federal, segundo o Ministério da Educação, e tramita no Congresso Nacional projeto de lei que pode modificar, Carol, toda essa questão que a gente está falando. Porém, não esqueçam que, para efeito de validação com o período letivo, de qualquer atividade remota ou oferta por meio da EAD, que nós estamos fazendo nesse momento, tem que atender às normas do sistema de ensino e nós temos que demonstrar
que houve cumprimento dessas normas. Se nós não provarmos, comprovarmos que houve o cumprimento dessas normas, não será possível, Carol, considerar como período letivo. Antes da gente partir para as perguntas, hoje cedo eu vi uma publicação muito sensacional no nosso grupo de WhatsApp. E aí, para além dessa discussão nossa de validar, não validar, o que nós estamos fazendo, perdão, o que nós não estamos fazendo, para além de tudo isso, se a gente vai ofertar distância, para além de tudo isso, dessa discussão, se vai ser atividade remota ou não, Ariana Rocha, eu queria pegar carona nessa publicação que você fez hoje cedo no nosso grupo. Quero dizer o seguinte: nós estamos vendo no Brasil, sim, um esforço gigante dos professores e secretários de educação. Gostaria aqui, neste espaço que o PVE abre para todos nós, de fazer uma recomendação. É importante reconhecer o esforço gigante que os professores no Brasil inteiro estão fazendo. É importante ressaltar, é importante reconhecer publicamente isso. Olha, muitas vezes, mais do que nunca, a gente vai precisar contar muito com esse quadro de profissionais do magistério, também de servidores de educação, mas aqui eu me refiro especificamente ao pessoal do magistério. Nós vamos precisar contar muito com esse quadro valoroso que a gente tem nas nossas redes. Temos que reconhecer, temos que valorizar isso que está sendo feito. Eu não estou falando que é para dar 14º salário, eu não estou falando isso, mas eu vi ontem uma palavra de agradecimento de um secretário de educação e de um prefeito que comoveu professores do município. Uma mensagem maravilhosa. E vi muitos professores chorando depois de receberem no seu WhatsApp essa mensagem. Eu não estou falando que é para todo mundo fazer isso, copiar, cada um fala o que quer e nem sei se tem que fazer. O que eu estou falando é o seguinte: muitas vezes o professor está lá sozinho na ponta, descascando abacaxi, que é azedo para caramba, que é espinhoso demais. Como que a gente reconhece esse esforço dele? Ele está fazendo diferença na vida de muitas crianças. E talvez a gente não tenha problemas sociais e econômicos, talvez a gente não tenha problemas de violência ainda mais acentuados em relação aos que nós temos hoje, porque lá na ponta tem alguém descascando abacaxi espinhoso e azedo pra caramba. Por isso que eu digo, é muito importante reconhecer o esforço, Carol, que hoje milhões de professores estão no Brasil inteiro, dia a dia, nessas 2 semanas, fazendo e fazendo muito. Temos perguntas? Nossa, Carlos, temos muitas perguntas. Dessa vez eu deixei você seguir aí o raciocínio, né? E deixei as perguntas para o final, mas muita gente muito ansiosa, já fez Nossa, pergunta quantas? várias vezes aqui, mas eu vou iniciar lá no início. Vamos lá. A primeira pergunta que eu vou mandar para você é a seguinte. A Gélia Machado, ela diz o seguinte: no meu município, o maior desafio do ensino à distância são os alunos da zona rural, porque muitos não têm acesso à internet. Mas estamos vendo a possibilidade de usar o transporte escolar, levando e recolhendo estas atividades semanalmente aos alunos. O que você acha desta alternativa? Gélia, lá em Guardamó, Gélia é secretária em Guardamó, Minas Gerais. Lá em Guardamó, em toda a região, em todos os municípios que integram o PVE, este tema que você nos traz, ele é importante porque ele é muito frequente, né? É a questão do meio rural. Eu não tinha ouvido ainda essa possibilidade e vou te falar. É sensacional, hein? Que ideia fantástica e maravilhosa. Gostaria de recomendar, acho que Guardamó é uma rede que integra o sistema estadual de ensino do estado de Minas Gerais, né? Que você pudesse, inclusive, manter contato com alguém do Conselho Estadual, fazendo uma ponte aqui, né? O mundo deve fazer pontes, né? Mais do que nunca, o nosso objetivo é fazer pontes e encurtar distâncias. Quem sabe a gente usa a representação da Undime no Conselho Estadual de Minas Gerais, por meio do professor Sérgio, que é secretário lá de Diamantina, né? Quem sabe você pudesse provocar o professor Sérgio, eu compartilho depois para você o contato do professor Sérgio, que representa o Undime no Conselho Estadual de Educação, e o Conselho, quem sabe, pudesse encaminhar, até em nome da Undime de Minas Gerais,
uma proposta para o Conselho validar isso. Eu achei sensacional a ideia, muito importante. Seria o caso de validação da participação e não da frequência. Acho muito importante, quero cumprimentar. Carlos, queria pedir, porque a gente ainda tem uma segunda pergunta, né, para fazer. A gente só consegue fazer a segunda pergunta quando a gente encerrar essas respostas que foram enviadas pelas pessoas para a primeira pergunta. Então, eu queria pedir para a Ana Clara mandar para a gente aqui na tela os resultados das perguntas que foram feitas, para a gente saber exatamente quais são os principais desafios para implementar e realizar o ensino à distância no seu município. É infraestrutura, né, Carlos? É. Então, 54% infraestrutura, existência de internet e conexão. Aí, na sequência desse resultado, a gente tem o preparo dos estudantes e famílias com 52% e depois o preparo dos docentes. E aí, então, o que você acha desse resultado? Então, vamos lá. Eu vou repetir aqui algo que eu falei a semana passada. Acredite se quiser, mas numa rede de colégios de Curitiba, rede privada, que é a Rede Positivo, todo mundo já deve ter falado, é a maior rede aqui no Paraná e tem outros lugares também, a direção optou por suspender toda a oferta de educação à distância no ensino fundamental e no ensino médio, mesmo já tendo atividade complementar, que normalmente o aluno já faz. Mas a direção resolveu suspender por quê? Porque foi um pedido das famílias. E aí eu vou começar falando da questão aí que envolve um pouquinho as famílias, né? Não adianta apenas construirmos uma realidade tecnológica, Carol, que seja sensacional e maravilhosa, se não tivermos empatia. Esta palavra é muito importante nesse momento. Empatia com as famílias. Se o pai, efetivamente, que está dentro de casa, não entender a importância disso, e se a família inteira não entender a necessidade da reorganização da dinâmica da família para organizar tempos em que o estudante vai participar dessas atividades à distância, esquece. Não vai dar certo em hipótese alguma, Carol. E aí o que eu mais ouço aqui, até no meu condomínio, no lugar, é: caramba, eu não posso assistir a Globo News e agora tem a CNN Brasil e eu não posso assistir porque meu filho tem que ficar assistindo aula à distância. Esse é o primeiro obstáculo a ser superado. Se não superar isso, não vai dar certo. E aí, secretários de educação, se nós estamos organizando oferta à distância por meio de EAD, a primeira coisa é pensar na empatia. A primeira coisa é saber comunicar com a família, é saber mostrar para a família como é importante a reorganização da dinâmica da família. Queria também, Carol, falar de a segunda questão, que é a questão da formação dos professores. Deixo a primeira para depois, que é recurso tecnológico, tá? Formação de professor. O professor não está preparado. Olha, não podemos pensar na oferta à distância apenas pensando num método tradicional, sei lá se eu posso chamar assim, se é a melhor forma de chamar assim, num método tradicional em que a Carol vai preparar a aula de geografia que ele tem que dar amanhã para a turma lá de oitavo ano, ela vai pegar essa aula de geografia, ela vai gravar e ela vai mandar essa aula de geografia e os alunos vão assistir. Não é apenas esse formato tradicional dentro da caixa, já que a Cláudia nos trouxe hoje que a gente precisa sair de dentro da caixa, né? Não pode só ser dentro da caixa quadrada dessa forma. A gente tem que pensar outras formas. Eu não sei se não tem que reunir todos os professores de geografia que vão dar aula para o Fundamental 2 e juntos eles planejarem as atividades e os recursos pedagógicos e tecnológicos a serem utilizados. Num formato padrão engessado, não vai dar certo. E, por fim, a questão dos recursos tecnológicos. Gente, é mais fácil usar recurso tecnológico. Mas, ao mesmo tempo, é mais difícil usar recurso tecnológico. Nós temos que entender qual é a realidade do nosso município para saber, no peso e na medida certa, o que é possível na nossa especificidade. E aí, gostaria de lembrar que não é apenas por meio da oferta de educação à distância que nós podemos ter atividade não presencial nesse momento. Nós podemos ter atividade não presencial também com atividades remotas. Inclusive, no nosso grupo do WhatsApp hoje,
pessoal postou bastante, os articuladores parceiros do PVA interagiram um monte e foram mostradas ali inúmeras experiências, e eu gostaria de recomendar que todos pudessem voltar atrás aí no WhatsApp e ver bastante coisa bacana que foi compartilhada. Legal, Carlos. Vamos fazer a segunda pergunta antes que a gente Sim. encerre? Que aí a gente quer justamente agora tentar entender um pouquinho de vocês. Quais são os temas que vocês acham mais interessantes para os próximos webinars? Então, a gente está lançando aqui na tela agora, a Ana Clara vai lançar, e vocês, por favor, respondam, porque isso nos ajuda muito a pensar em especialistas, temas, indicadores. O que a gente pode trazer para vocês de tema é o que vocês trazem para a gente de perguntas. Então, a nossa ideia é, dentro do que a gente já veio olhando as respostas das enquetes anteriores, são os principais temas, né? Cumprimento do ano letivo, estratégias de educação à distância durante o recesso, preparação de docentes para atuação durante o recesso, distribuição de merenda, reposição de aulas, gestão de recursos humanos e conduta municipal, conexão e apoio às famílias, estratégias e ferramentas de EAD e liderança e tomada de decisão em tempos de coronavírus. Então, essas são as principais respostas que apareceram para a gente quer saber quais são as mais urgentes, quais são as mais interessantes do ponto de vista de vocês. E, Carlos, posso continuar fazendo as perguntas? Vamos lá, vamos lá. E vamos deixar a pergunta aqui que é importante ir lá todo mundo participar. Assim que vocês conseguirem responder, a gente agradece. A Antônia Almeida, ela perguntou o seguinte: Carlos, embora não haja regulamentação específica para a utilização de EAD para a educação infantil, nada nos impede de utilizar, sobretudo, os recursos tecnológicos para envio de atividades lúdicas para as famílias, como vídeos com músicas e contação de histórias. O que você acha disso? Eu acho sensacional. Acho que isso deveria ser algo que deveria incomodá-los, que ainda não fez a partir de hoje. Acho que é muito importante que a gente possa minimizar esta perda na trajetória da criança que a suspensão das aulas está provocando. Isso é sensacional. Vamos poder validar essa atividade como uma atividade constante do período letivo? Não. Tá? Provavelmente não, a não ser que um conselho aí consiga regulamentar. De imediato falo que é muito difícil se for por meio de EAD. Contudo, atividade remota, pode ser que efetivamente um conselho consiga regulamentar. Atividade remota, não presencial, pode ser que um conselho consiga regulamentar, tá? Mas depende de cada conselho. Aqui nós temos que preservar a autonomia dos sistemas de ensino, é isso que a gente tem que falar. Contudo, estimulo que isso seja feito, gente. Isso vai ajudar muito, vai ajudar as famílias até organizar o dia a dia dentro de cada casa. Muito bom, parabéns. E Carlos, a Dalvina Isabel de Cassu, em Goiás, ela diz assim: mas se não é possível na educação infantil, teremos que repor esses dias letivos? Gente, assim, ó, senta todo mundo agora, senta de verdade, senta, se acalma e respira. Sim. Por quê? Quem não consegue ofertar para todos os alunos, por meio oferta à distância ou remota, aqueles que não tiveram, vai ter que cumprir período letivo, carga horária e mínimo de dias. Se vai ser 200, se vai ser menos, a gente não sabe. Vamos esperar a decisão. E para quem não está fazendo nada, vai ter que cumprir. Pessoalmente, vou falar um negócio aqui, é minha opinião, e vocês agora vão discordar, por favor, discordem. Pessoalmente, acho que nós teremos aí perto de 10 semanas de interrupção de aulas e o ano letivo de 2020 vai até março, até o final de março de 2021. Pessoalmente, estou achando isso, que ela está muito errada e daqui, chegar aqui na semana que vem e falar: gente, aquilo que eu falei eu estava errado, tá? A minha impressão estava muito errada, mas. O calendário escolar não segue o ano civil. É importante, o Conselho Nacional de Educação já falou isso várias vezes. Não há regra que determine que o calendário escolar tenha que ficar restrito ao ano civil. Bacana, Carlos. E a gente tem uma série de perguntas que partem dessa pergunta, né? A Keila, por exemplo, fala justamente isso.
Caso a gente consiga trabalhar com ensino à distância com 20% ou 30% referente às 800 horas, como ficaria a educação infantil nesse cumprimento mínimo? Então, é complexo, né? Primeiro, se a gente falar de educação infantil, vai buscar fundamento no teu sistema de ensino. A gente está falando de ensino fundamental, nós já sabemos de cara que, em qualquer caso, em qualquer hipótese, o calendário escolar tem que ser reorganizado. Ah, mas eu estou fazendo oferta à distância. Não tem problema, você vai ter que refazer o calendário escolar e vai ter que constar no calendário escolar que esta oferta aconteceu à distância durante alguns períodos. Vai ter que mostrar no teu calendário escolar que para tais séries escolas, por exemplo, teve oferta à distância, para outras não teve, para esses alunos teve, para outros não teve. Você vai ter vários calendários. Não existe mais calendário escolar único numa rede de ensino em 2020 no Brasil. Você vai ter vários calendários escolares em cada rede a partir disso que está acontecendo. E aí, tem rede em que a norma do sistema é quem valida o calendário escolar é o conselho. Tem rede que quem valida é a escola. Tem rede que quem valida é o conselho escolar. Seja quem for que valida, vai ter que validar essa reorganização do calendário escolar, senão os atos escolares não estarão amparados. Carlos, o Francisco Souza pergunta o seguinte: as avaliações não poderão ser feitas nesse período. Há alguma estratégia a respeito? Olha só, elas não poderão ser feitas se o seu conselho disse que não pode ser feitas. Entretanto, digamos que por meio de uma oferta EAD, usando recurso tecnológico, o professor programou uma atividade e essa atividade vai computar, porque a avaliação não é prova. A gente acha que a avaliação é prova. A avaliação não é só prova. Por sinal, a escola não pode, a prova é importante, tem que ter, mas a escola deve estimular outras formas de avaliação para além da prova, integrando com a prova, né? Mas se o professor organizou alguma atividade e essa atividade, ela é também avaliativa, ela é importante. Ela também é importante, ela tem que ser considerada. Depende do que foi autorizado aí pelo seu sistema de ensino. Tá certo. A Eliana Rodrigues, ela diz assim: excelentes ponderações e esclarecimentos sobre a impossibilidade da EAD na educação infantil. No entanto, não seria interessante organizar as orientações às famílias sobre a rotina das crianças em casa, de modo que possam ter experiências que contribuam para o seu desenvolvimento e aprendizagens, tais como a leitura diária feita por algum adulto leitor da família, dicas sobre a participação da criança em atividades domésticas relacionadas ao preparo de uma receita, ainda que não sejam considerados como EAD ou como dia letivo? Eliane, né? Eliana. Eliana, obrigado por responder tão profundamente a pergunta que você fez para mim, viu? Muito obrigado. Estou falando sério, olha só, sensacional. E isso a gente tem que estimular, gente. Esta rotina da criança ficar trancada dentro de casa, comendo salgadinho e estimulando que a molecada da educação infantil aprenda a usar celular mais do que nunca. E joguinhos e tudo mais, isso vai ser uma tragédia na vida e na trajetória escolar dessas crianças. É muito importante, Helena, o que você nos traz aqui é sensacional e fica a provocação para todos os municípios se debruçarem e refletirem sobre isso, Carol. Carlos, a Margot, da Citrosuco, uma das empresas do grupo Votorantim, ela diz assim: no ensino superior, você também indica a necessidade de aguardar a validação da substituição de aula presencial, ou, por exemplo, aula ao vivo virtual, que várias faculdades já estão adotando? Ó, Margot, ótima colocação. Quero dizer que é preciso primeiro respeitar a legislação, respeitar, inclusive, o decreto federal. Recomendo, a Carol já colocou aí. Por sinal, Carol, nem dá para acompanhar aqui o chat, para quem não pegou desde o começo, tanta coisa que tem, viu? Desculpa, não tem como. A Carol já colocou, depois ela manda para você também. Olha o decreto federal, olha as portarias do Ministério da Educação. Que existem e que tratam sobre esse tema rapidamente. Deixa eu ver se eu consigo lembrar. Muita informação na cabeça, não vou lembrar todas as portarias, mas tem as portarias do Ministério da Educação, tem a 343, a 35, a 343, 345 e 356, que aí tratam também as duas primeiras de oferta à distância neste momento aí, sabe? E é preciso respeitar a norma, né? E aí não podemos esquecer que, se é universidade,
Se é curso privado, instituição privada, é a norma expedida pelo Conselho Nacional de Educação. Se é universidade estadual, ou faculdade municipal, existem, é o Conselho Estadual de Educação que baixa essa norma, só para ficar claro, tá? E essas regras já estão postas, os sistemas de ensino já trataram disso, é preciso só conhecer qual é a regra especificamente para essa instituição onde você tem a pergunta, tá? Qualquer coisa, depois você manda pessoalmente, eu vejo, te mando alguma coisa, manda no meu WhatsApp. Então, Carlos, a Luciana Franceschini, que é responsável também aí pela atuação do Sentec, ela manda a seguinte pergunta: Carlos, você mencionou que as atividades EAD devem ser submetidas ao controle de frequência e participação, mas a realização das atividades pode estar vinculada à presença do aluno? Ou seja, o controle de frequência, presença versus falta do aluno pode depender da realização e execução da atividade proposta? Por exemplo, se o aluno não fez uma atividade, ele pode ser computada como uma falta? Ótimo. Pô, que pergunta maravilhosa. Só isso aí dava aí umas 50 teses de doutorado, hein? Show de bola, né? Então vamos lá. Primeiro, ótima abordagem, mas observe o seguinte: quando o sistema de ensino autoriza, ele deveria detalhar a forma como seria esse controle. E vocês estão vendo que eu estou insistindo muito. Desde o primeiro dia eu estou falando não só de frequência, estou falando de participação. Porque muitas vezes a gente fica na história de responder chamada, frequência. Ah, o aluno está a aula inteira com o computador dele ligado, ele tem presença e comprou-se um sistema lá que controla isso e está resolvido. Beleza. Ok. Ah, não. Nós vamos adotar a atividade impressa que a Gélia falou, que inclusive botou um carro para levar numa escola que está a 60 quilômetros. Tem frequência? Não. Mas poderia ser validada a participação? Poderia. Por isso que tem que haver um prévio planejamento disso. Isso terá que ser demonstrado dentro do PPP da escola, isso terá que ser efetivado na proposta pedagógica da escola e isso tem que integrar o planejamento do professor. Se não tiver essas três previsões, você não consegue estabelecer a metodologia de apuração da frequência do controle. Por isso que eu estou insistindo muito na possibilidade da participação, não apenas da frequência, mas tenho, da mesma forma, insistido na necessidade de que isso esteja previamente contido no planejamento do professor, no projeto político-pedagógico da escola, na proposta pedagógica da escola, para que isso seja comprovado. Acho que não é só controle de frequência. Acho que temos que ter estratégias, metodologias e recursos para comprovar a participação. Por isso que não é tão simples, Carol. Tem que ser bem feito e bem organizado. Carlos, a Francisca Alencar, ela diz o seguinte: Bom dia, Carlos. A minha preocupação é a seguinte: mesmo que a gente consiga trabalhar EAD como fundamental nos anos finais, teríamos que trabalhar com dois calendários. Isso não seria um desconforto para a rede, considerando que o nosso município temos educação infantil, EJA fundamental dos anos iniciais e fundamental dos anos finais? Olha só que questão que você levanta, né? Ontem, eu não sei se eu já falei disso aqui, eu não, desculpa, estou sendo repetitivo, é muita coisa na cabeça. E estou trancado aqui no meu escritório o dia inteiro, todo dia. Mas ontem a gente votou, inclusive à distância, no Conselho Estadual de Educação, e eu tive o privilégio de ser um dos relatores, uma deliberação para normatizar atividades não presenciais e normatizar outros atos que nesse momento são importantes, entre eles, validação e regulação de calendário escolar. E uma discussão muito intensa com meus colegas conselheiros do Conselho Estadual de Educação do Paraná ontem, nós colocávamos justamente essa questão, porque olha só, nós vamos ter dentro de uma mesma rede a possibilidade de 3, 4, 5, 6 ou 10 calendários. E aí existe um problema de sincronia. Por quê? Imagina a criança que sai do quinto ano e vai para o sexto ano e muda de escola. E se ela mudar de rede de ensino, sai da rede municipal, vai para estadual, ou vice-versa? Tem criança que sai do nono e vai para o primeiro ano de ensino médio. Via de regra, vai mudar no mínimo de rede. E tem um aluno que vai terminar ensino médio e vai para o ensino superior. Então, é muito importante, e agora vou fazer uma retomada da Constituição Federal e do Plano Nacional de Educação. É muito importante que, mais do que nunca,
aquilo que no Brasil virou letra morta no texto da lei, chamada regime de colaboração, seja efetivamente colocado em prática agora. É extremamente importante que as redes municipais busquem integração com a gerência regional, superintendência estadual, núcleo regional de educação do estado, seja lá o que for, e comece a discutir agora, antes de tomar a decisão do que vai fazer. E aqueles que já estão fazendo, não deixe para resolver depois, vai procurar resolver agora. Tem que procurar, cara, uma sincronia, que não é possível, mas é preciso procurar a maior sincronia possível de calendários escolares. Senão, vai ser um caos a virar de 2021, a virar de 2020 para 2021. E a gente está pensando muito no ano de 2020. E aqui eu vou fazer uma provocação respeitosa. Quando que vocês vão começar a pensar no ano 2021? Porque ele também já está comprometido para a maior parte de vocês. Então é preciso buscar essa sincronia, é preciso tirar o regime de colaboração da letra morta no texto da lei, buscar essa parceria. Só que eu vou falar mais. Esta possibilidade de colaboração deveria ficar restrita apenas às redes de ensino municipais e estaduais. Tem que envolver as escolas privadas. E tem que pensar também no ensino superior, se tem ensino superior aí na sua região. Ah, mas dá muito trabalho. Eu sei que dá. Mas tem gente que já está fazendo, já está procurando, porque isso é essencial, Carol. Legal, Carlos. Antes de fazer aí a última perguntinha, porque a gente já está chegando ao fim da nossa videoconferência de hoje, eu pediria para a Ana Clara, se ela pudesse soltar as respostas da última pergunta com relação a quais temas são mais interessantes para a gente tratar aqui nas próximas videoconferências. Seria bacana se ela pudesse mostrar. Enquanto isso, eu faço a última pergunta para o Carlos, que é da Nilza. Ela diz assim: Carlos, eu tenho uma enorme preocupação com a alfabetização. Mediação do professor nesse período é fundamental. Como realizar o ensino à distância para este ciclo? Então, eu tinha visto, porque fica aqui a última pergunta, eu tinha visto essa, Neuza, né? Neuza. Isso. Eu tinha visto essa e quero emendar com uma outra que a Samanta acabou de fazer, que é também a transição da educação infantil para o ensino fundamental, com este teu olhar, Neuza, de alfabetização. Eu estou desesperado, porque eu tenho visto algumas iniciativas que são assim, ó, muito bem intencionadas. A intenção é ótima. Mas eu estou um pouquinho desesperado com crianças de primeiro, segundo e terceiro ano com a intenção de alfabetizá-las à distância neste momento. Gente, e aí começam a surgir as respostas, Carol. A Carol já vai falar sobre elas, né? Mas eu queria só concluir aqui, Carol, dizer o seguinte. Gente, a melhor metodologia de alfabetização. Ah, mas a criança tem acesso a meio de comunicação, de informação, papapá, papapá, papapá. Ah, a criança no ambiente da família já faz isso, já faz aquilo, sem nenhum problema. Só que a melhor metodologia de alfabetização é aquela que considera a presença próxima do professor com o aluno. É naquele momento que o encaminhamento da trajetória escolar vai se estabelecer, com a orientação, com cuidado. Mas eu vou falar uma palavra que vão me criticar, mas eu tenho que falar, porque ela está no meu vocabulário e no meu entendimento que é educação. É também a proteção, proteção do professor a essa criança no momento, na etapa da alfabetização. Eu estou muito preocupado, Neuza. Eu tenho medo das ações em larga escala, abreviadas, decididas rapidamente com o período de cumprir período letivo. Inclusive, abri a fala de hoje com aquelas três provocações, porque, gente, a oferta à distância é possível. Inclusive, ela pode ser recomendável, mas ela não pode ter o objetivo de cumprir calendário escolar. Ela não pode ter o objetivo de resolver problema de escola privada ou de secretaria de educação. Não é para isso que a educação à distância tem que ser utilizada nesse momento ou qualquer atividade remota. O que nós temos que fazer neste momento é lembrar do direito do estudante, o direito à educação. Por isso, eu fico muito preocupado e não sei se nós vamos ter a possibilidade de atender em sua plenitude o direito à educação quando tratarmos da alfabetização
à distância. Estou muito preocupado, tenho muito medo de não dar certo e provocar uma tragédia na trajetória escolar dessa molecada. Teu microfone, Carol, desculpa, só para te lembrar. A gente está vendo as respostas que foram enviadas sobre quais os temas que as pessoas têm mais interesse para os próximos encontros. E a gente tem aqui a preparação de docentes para atuação durante o recesso com 43% de respostas e estratégias de educação à distância durante o recesso escolar, que mesmo a gente tratando sobre esse assunto já pela terceira vez, né, a gente ainda tem aí dúvidas, enfim, e uma série de questionamentos sobre esse tema. Então, a gente vai trazer justamente pessoas que possam tratar desse assunto, especialistas. O próprio Carlos tem gabarito para trazer essas respostas aqui para a gente. E obrigada mais uma vez a todas e a todos vocês que estiveram presentes hoje aqui. A gente teve um grande número de participantes novamente. A gente agradece pela participação. E eu gostaria de agradecer muito pela participação do Carlos durante todos esses dias. O PVE tem justamente tentado encontrar soluções que possam contemplar o apoio, o esclarecimento de dúvidas, e o Carlos tem sido peça fundamental aí para nós durante esse período. Carlos, quer dar uma última palavrinha? Eu quero agradecer, quero dizer que eu estou surpreso com o volume de participações hoje, extremamente surpreso também com a quantidade de perguntas e manifestações, viu? Puxa vida, quanta gente, quanta pergunta, quanta manifestação, muito obrigado. Estamos aqui de plantão, estamos pensando, né, Carol, nas próximas, amanhã vai ter uma surpresa, estamos pensando aí nos próximos temas, nas próximas videoconferências, já fechando a agenda da semana que vem, vai ter muita coisa nova, muita coisa bacana, tá? E eventualmente, se não ficar alguma questão bem, que não ficou bem posta, a gente pode usar a estratégia, Carol, do nosso grupo de WhatsApp, ele está lá aberto para todo mundo, nós temos também os articuladores, parceiros do PVE, esse pessoal também pode nos ajudar muito. E por fim, Carol, eu recebi duas mensagens hoje e vou falar, perguntando desse quadro que fica aqui atrás, né? Por que que esse quadro está aí? O que que é? Quer dizer que esse aqui é talvez um dos melhores presentes que eu ganhei na vida, uma senhora de 82 anos, que quando eu fui secretário de educação em uma comunidade quilombola, ela participou de uma turma de educação de jovens adultos. E quando ela concluiu lá a etapa da alfabetização, eu não sei como, mas ela conseguiu ir na cidade, 80 quilômetros, ficava cerca da cidade, ela contratou um fotógrafo, ela tirou a foto e ela me deu o quadro. Tchau, gente, bom dia. Legal, bom dia. Só lembrando, gente, que depois que a gente terminar essa gravação, desse evento, dessa videoconferência, a gente vai encaminhar para vocês. Então, até as 16h vocês vão receber um e-mail com card de WhatsApp, um e-mail com todas as informações, com o link da gravação do webinar do dia de hoje e com as informações de inscrição para o webinar de amanhã, tá bom? Então, aguardem que em breve a gente vai estar enviando esse link para vocês. Muito obrigada a todas e a todos e um ótimo dia. Até amanhã. Bom dia. Bom dia.